O governo Lula chegou ao ápice do seu desespero, né? Agora vazaram imagens das câmeras no Palácio do Planalto mostrando que as forças federais, sob o comando do GSI, deixaram os invasores, os vândalos, entrarem no Palácio do Planalto. Mas mais grave, mais bizarro do que isso, o próprio ministro do GSI, que foi durante 8 anos segurança pessoal do Lula. Então a gente não tá falando de um ministro qualquer. A gente tá falando de um ministro que tem uma relação extremamente íntima com o Lula e que só levanta a minha suspeita de que essa conivência e de que deixar o pessoal entrar dentro do Palácio do Planalto veio como ordem direta do Lula, mas isso a gente só consegue comprovar com a CPMI. E essa é mais uma razão pela qual o governo está desesperado e teve que, no tapetão, cancelar uma sessão do Congresso Nacional nesta semana que abriria a CPMI do dia 8. Vamos falar sobre essas imagens de câmera que mostraram, inclusive, o próprio ministro do GSI conversando pacificamente, casualmente, amigavelmente com os invasores, quando deveria ter chamado as forças na hora. Não tem o menor sentido o próprio ministro encontrar as pessoas e na hora, naquele exato momento, já não chamar, né, as forças armadas, porque tem um batalhão das forças armadas que é destacado, que é feito para isso, para a segurança do Palácio do Planalto. E, coincidentemente, este batalhão foi dispensado 20 horas antes do ataque, quando ele estava lá no dia 7, quando o governo sabia que não teria ataque nenhum. Já no dia 8, quando o governo recebeu o relatório sabendo que os ataques aconteceriam, o Gabinete de Segurança Institucional manda embora o batalhão, o reforço da segurança do Palácio do Planalto. Tudo isso é muito esquisito. Então, eu vou pedir para vocês que vocês cliquem no sininho para receber as notificações, que vocês deixem o seu like, que vocês compartilhem esse vídeo para que o máximo de pessoas possível, né, assista e pressione para que a gente consiga instalar finalmente essa CPI. Não é o fim. Eu tenho recebido mensagens de amigos: pô, acabou a CPI, não foi lida essa semana? Não. O governo não conseguiu fazer com que deputados e senadores retirassem a assinatura da CPI. Só que essa CPI vai ter que ser lida, porque vai ter que ter reunião do Congresso Nacional. Se não tiver sessão do Congresso Nacional, o governo não consegue aprovar os chamados PLNs, que são os projetos que liberam recursos para os ministérios. Então o governo não vai conseguir dinheiro para fazer nenhuma política pública se não tiver sessão do Congresso. Mas se tiver sessão do Congresso, Rodrigo Pacheco, pela CPI cumprir todos os requisitos formais, é obrigado a abrir a CPMI. Então, eu vou pedir para você espalhar esse vídeo, eu vou pedir para você entrar nos nossos grupos de WhatsApp, você participar dos nossos concursos, das nossas mobilizações, das nossas pressões para deputados, e você também, claro, né, entrar aqui neste link que vai aparecer na tela, logo aqui, para você se inscrever no Congresso do Movimento Brasil Livre de São Paulo, em que nós teremos decisões e anúncios muito importantes para fazer e que você precisa comparecer. Muito bem, vazaram as imagens, né? Vamos lembrar, né? O governo que falava, o Lula que falava que sigilo era coisa de bandido, logo no começo do governo já determinou vários sigilos, inclusive das imagens de invasão ao Palácio do Planalto. E isso cheirou muito mal, ficou muito esquisito, né? Tanto o governo decretar esse sigilo, porque o que o governo tem a esconder em relação à invasão? Pelo contrário, se o governo é vítima, né, ele tem a ganhar divulgando essas imagens, né, para que as pessoas vejam, né, a destruição causada pelos invasores, pelos vândalos, e vejam, inclusive, quem são esses invasores e quem são esses vândalos. Não faria o menor sentido decretar o sigilo dessas imagens, a não ser, claro, do que exatamente aconteceu, se tivesse uma omissão criminosa por parte do ministro do Gabinete de Segurança Institucional, contra o qual eu já apresentei denúncia na Procuradoria-Geral da República, porque o trabalho aqui, além de legislativo e além de fiscalização dentro da Câmara dos Deputados, eu também atuo com a experiência que eu acumulei nesse primeiro ano de mandato no Tribunal de Contas da União, na Contraloria-Geral da União, né, representações na Procuradoria-Geral da República, né, ações populares, enfim, todas as frentes que a gente tem para enfrentar este governo, nós estamos utilizando.
Então, as imagens deixam muito claro, né? Não só o próprio ministro estava lá andando normalmente como se nada tivesse acontecendo e conversou com os invasores, com os vândalos. Além disso, né, os militares do Gabinete de Segurança Institucional serviram água para os invasores. Gente, pelo amor de Deus, estão invadindo o Palácio do Planalto. Estão quebrando um relógio que está aí desde Dom João VI. Estão destruindo um dos poderes da República. Você vai lá como militar do Gabinete de Segurança Institucional e serve água. Você, como ministro do Gabinete de Segurança Institucional, passeia pelo seu ministério, cumprimenta, né, as pessoas que estão invadindo, os vândalos que estão destruindo, né, aquele lugar. Isso é um absurdo. Isso é tão indefensável e é tão claro e é tão patente que ele cometeu o crime que ele seria, né, convidado, né, foi aliás convidado e tinha confirmado presença na comissão de segurança, que eu sou membro, e eu questionaria ele, e já deixei claro quando eu fiz a denúncia logo que as imagens vazaram, e já disse, vou confrontar o ministro com todas as imagens que saíram e também com todas as informações que eu tenho em relação a ofícios do GSI e a ordens do GSI, que eu vou liberar para vocês assim que eu tiver a oportunidade de confrontar o ministro. Só que ele meteu um atestado médico para fugir, para arregar, porque sabia que não teria explicação nenhuma para sua atitude. Agora, o que que eu vou fazer? Vou exigir a convocação do ministro, né? É a diferença para dar convocação pro convite, é muito clara. Na convocação, se o ministro não vem, ele tá cometendo crime de responsabilidade. Então, o ministro não tem saída. Ou ele vai pedir a sua exoneração, ou o Lula vai ter que mandar ele embora, ou ele vai ser obrigado a comparecer na Câmara dos Deputados e tentar defender o indefensável, porque ele cometeu crime sendo omisso na invasão do Palácio do Planalto, ou vai cometer outro crime de responsabilidade, que é não comparecer a uma convocação na Câmara dos Deputados. Ou seja, o ministro está emparedado. E se a gente conseguir instalar, com a sua ajuda, a sua pressão e o seu compartilhamento, a CPMI do dia 8 de janeiro, nós vamos conseguir também emparedar o próprio Lula, porque o Gabinete de Segurança Institucional tem obrigações em relação à Presidência da República e eu vou exigir todos esses documentos e todos esses ofícios para saber se essas obrigações foram cumpridas, porque se as obrigações do GSI foram cumpridas em relação à Presidência da República, eu não tenho a menor dúvida que a gente consegue comprovar que a Presidência da República, que Luiz Inácio Lula da Silva, tem rabo preso. E aí a gente consegue puni-lo por isso.